Meu nome é Dora Maria Di, sou cirurgiã dentista e represento a Domo Odontologia. E hoje a nossa pauta vai ser sobre bruxismo. Mas o que é o bruxismo? O bruxismo é um ato inconsciente que nós fazemos à noite. Do que? De ranger os dentes. É muito simples. Agora, como eu sei se eu tenho este problema? Muito bem, você vai saber no outro dia, porque você vai acordar com dor de cabeça, com dor no pescoço, com a dor generalizada na boca, sem identificar qual é o dente. Ou você vai gastar os seus dentes, você vai perceber isto porque você gasta os dentes ao fazer uma fricção entre o maxilar superior e o inferior. Mas este problema se dá somente em adulto? Não, também em criança. E nos dias de hoje, 40% das nossas crianças têm este hábito inconsciente. Então, pai, mãe, vamos prestar atenção, veja se seu filho acorda com dor de dente e ele não tem cárie. Pode ser que ele tenha bruxismo. E é um problema sério, é um problema que a gente tem que cuidar desde o começo. E quais são as formas que a gente tem de solucionar este problema? Bem, uma das mais fáceis, mais rápidas, é fazer uma placa, né? Uma placa de mordida que a gente vai colocar no maxilar superior, evitando que ele faça este atrito com o maxilar inferior e gaste os dentes. Estas plaquinhas nós aqui na Domo Odontologia fazemos para cada um dos nossos pacientes, é individual. Então, se você tiver um destes sintomas que eu falei, venha para a Domo Odontologia. Estamos localizados, como há 40 anos, aqui na Avenida Rebouça 2907, em Pinheiros. Nossos telefones 30 73 0010 ou 30 62 8355. Venha para Domo. Obrigada.